Nath adorava aventuras, então decidiu ir sozinha para um parque com muitos bichos selvagens. Ela caminhou pela trilha e logo avistou um grupo de macacos pulando de galho em galho. Ela achou engraçado e decidiu se aproximar para vê-los melhor. Foi então que um dos macacos pulou em suas costas e começou a mexer em seu cabelo. Nath ficou assustada, mas logo percebeu que o macaco só queria brincar. Mais adiante, Nath encontrou um bando de pássaros coloridos que voavam em volta dela. Ela adorou a sensação de ter os pássaros tão perto, mas acabou levando um susto quando um deles bicou seu cabelo. Nath continuou a caminhar pelo parque e encontrou as girafas. Ela se divertiu muito observando-as, mesmo quando uma se aproximou com seu pescoço grande. No final da aventura, Nath estava exausta, mas também estava rindo muito. Ela percebeu que mesmo com todas as surpresas e sustos que os animais lhe proporcionaram, ela se divertiu muito e criou memórias incríveis. E assim, Nath aprendeu que a aventura nem sempre é perfeita, mas pode ser muito divertida.